dois anos como professor substituto na área de produção. E minha ideia inicial era desenvolver um trabalho na área de Lean Manufacturing, alguma coisa assim, né? E o professor Jurandir comentou que existia um projeto aqui dentro, junto com o professor Alexandre, voltado para a área de inteligência coletiva. E me passou alguns artigos, eu aderi, né? E ao longo dos estudos, eu acho que foram uns 40 artigos que o professor Jurandir me passou, e eu fui vendo que o crowdsourcing, né, esse, hoje acho que dá para chamar até mais de um fenômeno, está presente em quase tudo, né, está presente em quase tudo. E daí eu conversei com o professor Jurandir que a gente podia, eventualmente, fazer uma pesquisa em alguma plataforma. E a ideia inicial era fazer uma plataforma de surf, tipo Wikipedia. Né? E o professor Alexandre também gostou da ideia, né? É uma plataforma que os usuários surfistas inserem informações geográficas, se as pessoas que vão lá são amistosas, se tem tubarão, bem, bem diverso. Assim. E quando eu comecei a fazer um referencial teórico, nós observamos que tinha algumas lacunas, né? na pesquisa, principalmente relacionado a fatores motivacionais inicialmente, porque nós tínhamos alguns autores, acho que era o Malone, o Abaixo e o De La Roca, o Nambissan e o Brevin, eles falavam de alguns fatores, mas era limitado. E daí a gente disse, ah, então acho que vai dar para explorar isso. Eu sei que no final das contas, depois que a gente foi desenvolvendo, a gente tentou fazer nessa plataforma, né, a pesquisa, e eu lembro que o Sr. Jurandir falava, ele dizia, olha, vai com calma, porque a adesão das pessoas a uma survey não é tão simples assim, né? E eu passei madrugadas mandando mensagem por WhatsApp, por Facebook. Eu contatei pessoas que eu não via há 10 anos para participar e a gente conseguiu, acho que, 20 participações. Né? Então, não deu certo. Então, daí que a gente passou, né, a survey por Uber. Mas, assim, só para ilustrar como que a gente chegou nesse trabalho, tá? Então, assim, inicialmente, né, o que é crowdsourcing? Né? Tem uma série de definições, tá, de crowdsourcing no trabalho, tá? Mas eu quis trazer aqui novamente, o Jeff Rowe, ele é um autor que cunhou o termo, tá? Apesar de alguns outros autores falarem que crowdsourcing já era utilizado, o termo já era utilizado com o mesmo objetivo em alguns blogs anteriormente, tá? E daí eu trouxe aqui alguns outros autores que são importantes na área e eu quis trazer também a definição da Dimitrov, que eu acho que é um pouco mais recente, tá? Só para a gente ver que há uma evolução no conceito. Tá? Então, primeiro, ele vai falar o quê? Então, uma nova forma de outsourcing. Né? Então, o que significa isso? É a organização buscando soluções ou buscando um trabalho, né? Daí tem até a definição aqui do Pino Rory Reader, falando desse consumidor trabalhador, então é fora dos limites da organização. Tá? Vejam que isso aqui não é uma novidade. Tá? Você buscar soluções fora da organização, isso é feito desde o século XVIII. Tá? Só que não utilizando a Web 2.0. Então, a grande sacada, diria assim, que o Bowie teve foi de perceber a utilização da Web 2.0 na busca por soluções de problema, produção, né, nessa multidão conectada. Tá? E daí, eu trouxe aqui também essa definição aqui do Dimitrov Espaço. Eu acho que ela, como a gente foi estudando isso depois também que nós acabamos os trabalhos em dissertação, eu acho que ela está mais alinhada com o que nós vemos em crowdsourcing hoje, tá? Que não é mais apenas a organização buscar alguém que desenvolva um determinado serviço numa multidão conectada, mas tem a ver com a organização captar os dados, tá? Para conseguir, inclusive, como ele fala aqui, inovar, tá? Dentro de um fluxo de informação. Certo? Então, analisando, desde 2006, quando o Rowe cunhou o termo, até 2017, a gente consegue ver que há uma, eu não sei se há uma ampliação, tá, do crowdsourcing, mas há uma alteração na percepção desse fenômeno.
Tá? E vendo isso, a gente foi desenvolvendo reputação com os seguintes problemas de pesquisa. Tá? Então, inicialmente, quais os tipos de atividades desempenhadas pelos indivíduos e suas características, né? As características das atividades desempenhadas presentes nessas plataformas de crowdsourcing. Tá? O segundo problema de pesquisa seria quais os fatores motivacionais relacionados à participação de indivíduos em plataformas de atividades de crowdsourcing. Feito isso, tá? Já vou mostrar a estrutura do trabalho, tá? Mas feito isso, identificando tipos de atividades, identificando fatores motivacionais, não de forma exaustiva, né, mas com base em uma metodologia, nós aplicamos isso num caso empírico, né, no caso prático, que é o caso do Uber, para verificar se esses fatores motivacionais eles são percebidos pelos indivíduos que participam, tá, dentro de atividades específicas que nós chegamos aqui no desenvolvimento da revisão sistemática de literatura. Tá? E sendo isso aqui possível, tá, então, de nós identificarmos numa plataforma de crowdsourcing tipos de atividades e fatores motivacionais, nós buscamos, então, casos, estudos de caso, né, casos empíricos, tá, para conseguir identificar dentro desses casos os tipos de atividades e fatores motivacionais. Nesse momento do trabalho, eu vou mostrar aqui, nós conseguimos observar também os diferentes objetivos das plataformas de crowdsourcing. Okay? Então, o que acontece? Tá? Inclusive, essa estrutura aqui faz na publicação, se tivesse essa estrutura aqui, não sei se era assim, mas a gente acabei montando desse jeito. A estrutura da dissertação, ela foge um pouco do habitual, tá? Isso acho que foi um senso comum que nós chegamos, né, junto com o senhor Jurandir, junto com o senhor Alexandre, que na qualificação a gente não percebeu uma dificuldade em entender a estrutura da dissertação, que foi o quê? Nós temos um capítulo introdutório que apresenta os problemas de pesquisa e apresenta a estrutura do trabalho, e nós temos outros 5 capítulos, tá, que é justamente as respostas àqueles problemas de pesquisa. Tá? Então, aqui o que nós temos? Tá? Temos o capítulo 2, que é uma revisão de literatura que levanta os tipos de atividades de crowdsourcing. O capítulo 3, que é também uma revisão sistemática de literatura, que levanta fatores motivacionais relacionados à colaboração em uma plataforma de crowdsourcing. Tendo esses resultados aqui, nós fomos para uma survey, então nós fomos a campo, para tentar identificar a influência desses fatores motivacionais em plataformas que são chamadas de right-sharing services, né, que é o Uber e o Cabify. No caso aqui do Uber, a gente acabou utilizando o Uber e o Cabify. Principalmente para o desempenho dessas pessoas das atividades caracterizadas como crowd evaluation e micro-tarefa. Então, é a avaliação e o desempenho de micro-tarefas. Mas para que eu vou explicar um pouquinho mais o que são essas duas atividades, tá? Nós tivemos um resultado interessante dessa survey, tá? Conseguindo identificar fatores motivacionais e tipos de nessas duas plataformas, né, na Uber e no Cabify. Então, o que nós fizemos? Uma revisão integrativa, que trata-se de uma revisão integrativa, porque ela vai unir um conceito determinado, que é o conceito de crowdsourcing, integrar a estudos de caso ou casos empíricos da aplicação, para conseguir fazer quais são os tipos de atividades presentes nessas plataformas, nesses estudos de crowdsourcing que nós levantamos aqui, e quais são os fatores motivacionais que estão envolvidos. Tá? E, por fim, no capítulo de fechamento, eu levantei as 136 plataformas que elas foram estudadas ao longo do trabalho, tá, para conseguir identificar os tipos de atividades, fatores motivacionais, e daí que emergiu essa questão aqui também dos objetivos das plataformas. Tá? Essa questão aqui dos objetivos das plataformas, hoje já eu acredito que até eu estou um pouco mais maduro nessa
depois de ler tanto, né, alguma coisa, você vai desenvolvendo algumas, vai fazendo algumas inferências, né? E essa questão do objetivo é interessante porque, assim, uma mesma plataforma, uma plataforma como o Waze, né, por exemplo, é uma plataforma de fornecimento de informações geográficas, né? Basicamente, é isso. Ela vai informando para você as informações geográficas, onde você vai dirigir, enfim, os caminhos e tal. Para o Waze, se trata de uma plataforma para gerar receita, né? Então, o Waze, ele tem lá as parcerias dele, tá? Então, o foco é esse, o objetivo da plataforma. Apesar de ser fornecer dados geográficos, é gerar essa receita depois, né? E você, até na própria dissertação, você tem casos como uma plataforma que foi desenvolvida no Haiti, no pós-terremoto, para que as pessoas conseguissem municiar com dados as equipes de busca. Né? Então, veja, a ideia era a mesma, as pessoas marcavam o local, né? Então, olha, aqui eu acho que tem 10 pessoas soterradas. Então, marcava o local e enviava para essa plataforma, e as forças de busca, elas iam direcionar os recursos para aquele determinado lugar. Então, vejo que essa questão dos objetivos, por isso que a gente quis... os objetivos nas duas plataformas que eu estou trazendo, por exemplo, é o mesmo, fornecimento de dados geográficos. Só que a motivação das pessoas é completamente diferente. Tá? Então, acho que isso que a gente acabou vendo, né, como algo interessante. Tá? Então, para ter o objetivo específico 1, tá? No capítulo 2 é apresentada uma revisão sistemática de literatura, tá? Eu acho que nesse capítulo aqui, algo que tem interessante é que foram levantados 20 artigos, tá? E 10 artigos utilizam uma teoria chamada Teoria da Autodeterminação, do D.C. Ryan, e 10 artigos não utilizam. Tá? Essa teoria da autodeterminação está mais relacionada a questões motivacionais, né? Motivação extrínseca, intrínseca. Só que, efetivamente, para o estudo de crowdsourcing, tanto os autores que utilizaram a teoria da autodeterminação quanto os autores que não utilizaram, eles alcançavam os mesmos fatores motivacionais. Então, assim, a gente acabou não vendo assim, uma relevância tão grande em usar ou não essa teoria da autodeterminação, tá, pelo menos na questão do crowdsourcing. A gente não viu mesmo, inclusive os nomes dos fatores motivacionais eram muito semelhantes. Tá? E nós chegamos daí... Nossa, estou confundindo aqui. Na verdade, não é dos fatores motivacionais, é dos tipos de atividades. Então, não sei se vocês perceberam, mas... Enfim. Assim, na verdade, cronologicamente, primeiro a gente fez as motivações e depois os tipos de atividade. Mas está aqui também, né? No objetivo específico 2, capítulo 3, tá? Os fatores motivacionais eram baseados nessa teoria da autodeterminação ou não na teoria da autodeterminação, tá? E nós chegamos daí a esses 9 fatores motivacionais, tá? Eles não são exaustivos. Tá, então, assim, não dá para dizer que só existem esses 9. Não, existem autores que usam um pouco mais, autores que usam um pouco menos, tá, mas nós, por meio de um método rigoroso, a gente chegou a esses 9 fatores motivacionais. Tá. Falando do tipo de atividades, tá, nos tipos de atividades, nós chegamos a 16 tipos de atividades, também por meio de uma revisão sistemática de literatura. Tá, e, assim, um trabalho tá, especificado... quais são as características dessas atividades? E elas são muito diversas, tá? Porque, vejam, o indivíduo que ele avalia um motorista no Uber, alguma coisa assim, ele não desempenha a mesma atividade que, por exemplo, a Coca-Cola demandou ano passado, quando oferecia US$ 1 milhão para uma equipe de pessoas que desenvolvesse a fórmula da Coca-Cola sem açúcar, com o mesmo sabor, não utilizando estéreo. Ela fez isso também por crowdsourcing. Então, assim, são atividades bem diferentes. Tá? Pode acontecer da gente ter a mesma plataforma e desempenhando diferentes atividades. Tá? Então, não que você ter o financiamento tire, por exemplo, ou exclua uma avaliação ou uma tarefa. Tá?
Então, eu posso ter, por exemplo, vamos pegar aqui no caso da Threadless, que é aqui no Brasil a gente tem a plataforma Transibiria. Eu sei bastante que os autores utilizam muito esse exemplo, né? Que é o quê? Você tem designers que eles vão desenvolver estampas de camiseta, é um trabalho relativamente mais complexo, né? Eles vão participar dali. Então, assim, a gente tem criação e design nesse caso, eles vão participar de votações. Pode ser uma tarefa complexa, porque se a pessoa for uma designer, né, ela vai ter que ter algum estudo, algum conhecimento. E você tem avaliações pelos membros que estão avaliando e votando, tá? E isso também pode ser uma micro-tarefa, tá? Então, você pode ter uma plataforma que ela vai utilizar diferentes atividades relacionadas a qual seus, tá? E daí o que aconteceu? O seguinte, nós utilizamos a atividade de micro-tarefa e de avaliações como um objeto de análise, tá? Dentro da plataforma, das plataformas do Brickify. Tá? O que nós fizemos? Como que foi esse trabalho? Né? Nós desenvolvemos um questionário, aplicamos inicialmente aqui para alguns alunos da UTFPR, eles responderam, apresentaram algumas, foram necessários pequenos ajustes que eles sugeriram, nós fizemos esses ajustes e ampliamos a pesquisa. Tá? Pelo método de bola de neve mesmo, né? quem respondia ia compartilhando. Tá? Tem alguns aspectos aqui que eu acredito que esteja na limitação de trabalho, que são os seguintes, como é que você vai saber que todas as pessoas que votaram usam? Aí vem uma sacada nossa, talvez, tá? de oferecer uma recompensa de R$300 para o indivíduo que respondesse, ou R$350 se esse indivíduo direcionasse esse valor para uma instituição de caridade. Mesmo sabendo que não é aconselhável você oferecer recompensa pela participação em pesquisas, no nosso caso, a participação na pesquisa é uma tarefa. Tá? Então, nós conseguimos avaliar também a motivação das pessoas em participar do nosso próprio crowdsourcing. Tá? E, inclusive, foi algo que nós depois conseguimos, um dos achados da pesquisa foi essa, né? que o fator financeiro apresentou uma diferença significativa entre os grupos de pessoas que optaram pelo retorno para si e o grupo que direcionou esse valor para uma instituição de caridade. Tá? Então, assim, nós tivemos interessante aqui porque os fatores, quase todos eles se correlacionaram, exceto o fator financeiro. Bem, o que dá para a gente inferir daí? Né? Que o fator financeiro, quem está interessado em desempenhar uma atividade de crowdsourcing por um retorno financeiro ou material, vai participar pelo retorno financeiro e ponto. Ele não é um apelo altruísta que vai motivá-lo. Tá? Vejam, o que isso é importante, daí entrando um pouco na questão da justificativa até prática do trabalho. Tá? Vamos pegar o próprio Uber e Cabify. Tá? Aqui na diferença de média entre os grupos de faixas etárias, o que apareceu? Faixas etárias até 35 anos, pessoas até 35 anos, elas estão mais interessadas no fator financeiro, bastante interessadas no fator financeiro. Tá? E acima de 45 anos estão mais interessadas, os fatores motivacionais que impactam na sua participação são amor e altruísmo. Então vejam, se eu sou um gestor do Uber ou Cabify e eu preciso que essas pessoas participem e avaliem os meus motoristas, para pessoas até 35 anos, se eu oferecer um cupom de desconto do Uber ou Cabify, dizendo, olha, a cada 5 participações ou 5 avaliações, que você também escreva uma avaliação, você vai ter um cupom de desconto. É possível, pela pesquisa, que essas pessoas, ela não está interessada nesse cupom.
por desconto. O que vai motivá-la a participar provavelmente seja uma mensagem do tipo, olha, avalie os motoristas e garanta a segurança do próximo passageiro. Talvez isso vá influenciar mais do que você oferecer um retorno material. A partir daí, então, assim, quando nós conseguimos ver que, olha, os testes eles funcionam com esses fatores motivacionais dentro desses grupos, em atividades tipo núcleo de tarefa e avaliação, nós fomos para a revisão integrativa. Né? Então, através também do processo metodológico, né, nós levantamos, tá, estudos de caso em crowdsourcing. Tá? Então, nós fomos para uma base de buscas e nós focamos para buscar apenas um título, estudo de caso e crowdsourcing, porque primeiro nós tentamos em qualquer parte do texto. Só que retornava muitos artigos que não eram estudos de caso. Eles estavam falando de estudos de caso, mas não eram estudos de caso. E o que nós queríamos nesse momento eram estudos de caso, eram aplicações de crowdsourcing para conseguirmos identificar como que esses tipos de atividades estavam presentes nesses crowdsourcings e quais fatores motivacionais estavam presentes. Tá? Então, nós levantamos 32 casos, tá? Daí aqui, eu acho que tem uma relevância daí na justificativa teórica do trabalho, que os trabalhos retornaram, todos eles foram publicados entre 2010 e 2016. Então, são publicações relativamente recentes. Tá? Então, assim, mostra que há espaço ainda para esse tipo de pesquisa, tá? Nós fizemos um agrupamento de acordo com os objetivos, tá? Além de nós direcionarmos tipos de atividades e fatores motivacionais, nós também fizemos esse agrupamento por objetivos, tá? Então, os objetivos agrupados foram oferecer as informações geográficas, desenvolvimento do serviço, análise de desempenho de inteligência coletiva. Então, assim, são pesquisas sobre aplicações de crowdsourcing e se a aplicação naquele caso ela é melhor do que outras formas de levantamento de dados. Tá? Desenvolvimento de conteúdo e produção de gestão pública. Nós tivemos também, dentro desses 32, alguns artigos que eles traziam objetivos que não puderam ser agrupados. Veja que isso não é, até a gente apresenta o trabalho, não é um demérito. É uma característica da plataforma, ela não precisa ser agrupada, mas eu acredito hoje que isso mostra, inclusive, a amplitude da aplicação, né, de crowdsourcing, que é bastante variável. Né? E no capítulo de fechamento, né, no capítulo 6 ali, o que a gente tem? Né? Nós pegamos todas as plataformas, foram 136 plataformas que nós tivemos contato ao longo do desenvolvimento da dissertação, e fomos fazer o que nós fizemos aqui. Tá? No capítulo 5, nós fomos fazer com todas essas plataformas. Tá? E, assim, foi um estudo multicasos, exploratório e com análise descritiva. Como que nós fizemos isso? Né? A gente pegou o nome das plataformas, os objetivos das plataformas que estão no capítulo 5, então nós desenvolvemos no capítulo 5 como que a gente ia chegar a esses objetivos, os tipos de atividades de crowdsourcing que estavam no capítulo 2 e os fatores motivacionais que estavam no capítulo 3. Tá? Como que nós fizemos isso? Tentando trazer um exemplo. Né? Na questão de desenvolvimento de conteúdo, por exemplo, a gente tem o caso do projeto Gutenberg. Tá? Esse projeto do Gutenberg é um projeto global de desenvolvimento de conteúdo. Então, as pessoas elas escrevem livros, elas digitalizam livros, elas distribuem voluntariamente livros. Consideramos isso uma forma de desenvolvimento de conteúdo online. Tá? Por exemplo, desenvolvimento de produtos e serviços, e aqui eu acho que aparece bem a variedade da aplicação de crowdsourcing. Né? Na verdade, eles têm lá no site, procuramos as melhores maneiras de permitir que os artistas desenvolvam o seu trabalho e para os fornecerem a melhor arte, sempre que você compra um item, você está ajudando a arte do artista. Eu acho interessante isso aqui, porque mostra as atividades desempenhadas, né? Então, os artistas desenvolvendo tarefas complexas, de criação e design, os fãs escolhendo, ou seja, votando e avaliando, né? E quando você compra o item, você está ajudando a arte do artista.
Então, assim, o artista ele vai receber um retorno financeiro por aquilo ali, e eu, quando estiver comprando, estou comprando, talvez, aquele disco por uma motivação altruísta. Né? Então, assim, são vários tipos de motivação e atividades dentro de uma mesma plataforma. Tá? E tem o caso da Luminotivoré, que é uma plataforma da Barilla, aquela marca de massas italiana, que ela pega as receitas das pessoas, as pessoas vão mandando receitas, e ela pinta as melhores receitas e premia as melhores receitas. Só para a gente ter uma ideia, mais uma vez, uma justificativa mais prática disso aqui, vejam só, a partir do momento em que a Barilla ela permite que os seus consumidores indiquem receitas ou enviem receitas, e vamos supor que, entrando até na questão aí do Pareto, né, é que 95% das pessoas que mandam receitas de penne ao molho sugo. Tá? Será que isso não vai ajudar a organização a direcionar os seus recursos de marketing, de propaganda e até de processo produtivo? Será que não? Então, é justamente aí que a gente vê a importância desses dados dentro do crowdsourcing, tá? Esses dados que são gerados. Tá? E as categorias que nós chegamos nesse capítulo foram desenvolvimento de conteúdo, desenvolvimento de produtos e serviços, crowdfunding, né, que tem várias plataformas hoje de crowdfunding, né, tem várias, né, fornecimento de informações geográficas, prestação de serviços e projetos complexos. Fora do Brasil, tá, eu acho que no trabalho a gente conseguiu ver assim, fora do Brasil, isso aqui já está bastante difundido, já é bastante utilizado. Então, assim, você quer um prestador de serviço, não é que você vai no Google buscar. Você tem plataformas que elas já têm lá as avaliações, como nós temos aqui o TripAdvisor, por exemplo, só que assim, de encanador, de pintor, de atividades que a gente, talvez a gente ainda não esteja explorando tanto. Tá? E isso lá fora é bastante comum. Assim como, existem algumas questões que eu, sinceramente, não sei se aqui no Brasil é permitido, mas na Inglaterra, principalmente, você tem algumas plataformas de financiamento peer-to-peer. Né? Então, as pessoas emprestando para as pessoas. É o que a gente chamaria, em alguns casos, antigamente, talvez, de agiotagem. Né? E você tem algumas plataformas fora do Brasil, elas, você faz isso pela própria plataforma, sem se envolver, garantindo o seu retorno. Né? Então, e projetos complexos. Né? Então, foram essas categorias. Mais uma vez, eu falo, isso aqui não é exaustivo. Tá? De repente, se nós tivéssemos mais 20 plataformas, podia ser que nós chegássemos a mais duas ou três categorias. Tá? E daí, chegando já nas conclusões do trabalho, tá? Foram alcançados, né, os termos para o grupo do capítulo 2 e 3, que é de fatores motivacionais no capítulo 3 e tipos de atividades no capítulo 2. Tá? No capítulo 4, nós conseguimos utilizar os conceitos desenvolvidos nos capítulos 2 e 3 para desenvolver a pesquisa quantitativa. Tá? Essa pesquisa, a importância dela, inclusive, daí eu acho que é válido mencionar, nós estamos utilizando uma pesquisa muito semelhante agora para avaliar os fatores motivacionais relacionados à participação de discentes na avaliação de docentes e estrutura de universidades e faculdades. Né? Houve adaptação do primeiro questionário que a gente está fazendo agora, né? Mas é só para mostrar que é possível adaptar para outras aplicações. Tá? Isso serve, né, como base para futuros trabalhos na área, trazendo importantes contribuições para as organizações. E sim, foi possível alcançar um grupo de aplicações de crowdsourcing, identificando os conceitos de tipo de atividades e fatores motivacionais evidenciados. Tá? Nós percebemos também algumas congruências e diferenças entre os projetos de crowdsourcing. Tá? Os objetivos eles são variados, mas, por exemplo, a microtarefa é o tipo de atividade que mais aparece ainda, tá, nessas plataformas. Por quê? Porque ela não demanda grandes esforços e ela não demanda um conhecimento tão complexo. Tá? Então, você pode perguntar, porque a questão do esforço, realmente, ela é complicada. Né? Se a gente imaginar que há alguns anos atrás
esse tipo de levantamento usualmente era feito no papel e na caneta, né? Hoje a gente tem como grande esforço a pessoa passar 3 minutos no celular. Né? Então é uma mudança bem, bem interessante. E por fim foram identificadas 136 plataformas que fizeram parte do estudo, foram identificadas tipos de atividades, fatores motivacionais e objetivos, e foi possível, né, uma nova categorização de objetivos, mas sem esgotar os resultados. Acho que é isso, a pior atividade, então daí aqui eu só peguei aqueles artigos que eu usei lá atrás, tá? Mas acho que é isso. Obrigado pela atenção de todos aí, tá? E obrigado. É isso.